Pessoal, se o seu carro está fazendo barulho aí na suspensão, sempre que você passa um quebra-mola, um buraco, ele faz um barulho estranho, você não consegue saber de onde que vem esse barulho, muito provavelmente esse aqui é o responsável da sua dor de cabeça, tá? Para quem não conhece, esse aqui é um pivô da suspensão, tá? Ele fica responsável ali de fazer a ligação da parte de direção do carro com a bandeja do carro. Então, ele tem um sistema aqui que ele limita o movimento, tá? E quando esse danadinho aqui estoura, pessoal, ele faz um barulho aí, um rangido bem estranho. E às vezes você acha que tá vindo ali da parte de suspensão, né? Das molas ou do amortecedor. E não, pessoal, na verdade tá vindo desse danadinho aqui, ó. Ele pode aí te dar muita dor de cabeça, apesar do tamanho, tá? Da peça. Não se engana não. A dor de cabeça pode ser grande. E eu vou falar no final do vídeo também, tá, pessoal? Quanto que custa uma peça dessa aqui. Para quem não sabe, eu trabalho uma concessionária da Chevrolet. Então eu tenho acesso aqui a valores e as peças também para estar mostrando para vocês e dando as dicas, tá? Para você não sair gastando dinheiro à toa e economizar aí na hora da compra. Para quem gosta de ver a referência original do item, ó. Esse pivô aqui serve na maioria dos carros da Chevrolet, tá? Serve na Spin, serve no Onix, no Cobalt, no Prisma, na Montana, do modelo novo. Serve em vários carros, tá, pessoal? E a dor de cabeça que você vai ter até descobrir que essa peça aqui é a causadora dos seus problemas, não tá escrita, tá? É muita dor de cabeça até você conseguir identificar o problema. E o que pode ser além dessa pecinha aqui, pessoal? Pode ser essa aqui também, ó. Bieleta, tá? Para quem não conhece aí, essa peça também vai lá na suspensão do seu carro. E quando ela dá problema também, o carro começa a fazer barulho estranho, tá? Começa a dar rangido e você não consegue encontrar a causa. Geralmente pode ser a bieleta ou o pivô, tá? Que tá ruim aí no seu carro. E eu vou passar valores, tá, pessoal? Quanto que custa essa peça aqui genuína? Pessoal, em média aí de R$250, tá? Esse pivôzinho aqui. Geralmente no paralelo você consegue um preço mais acessível, mas fica atento aí à marca que você está colocando, tá? Como eu sempre digo, a manutenção aí, o valor da mão de obra pode ser até maior, tá? Para o seu mecânico trocar essa peça aqui na garantia. Principalmente se você comprar a peça de fora e levar para o seu mecânico que está fazendo